Pessoal, Renatinho aqui, passando rapidamente para falar sobre esse instrumento que o Alessandro acabou de executar essa música. Esse é um Venuti número 1, falando de violão de nylon. Já fiz vários de aço, claro, vendendo para todo o Brasil. E esse é o número 1 de nylon. Isso que nos deixou muito impressionado, porque número 1 de nylon e ele alcançou um equilíbrio sonoro simplesmente fantástico. Vários músicos tocaram com esse instrumento e ficaram muito impressionados com esse equilíbrio, com a projeção sonora, né, com o volume que ele tem. O que ele usou de madeira? No tampo, abeto alemão. Laterais e fundo, jacarandá vermelho. O braço, em mogno tradicional. Escala e cavalete em jacarandá da Bahia, tarraxas gotô. Vale dizer que hoje é dia 16 de julho de 2017 e ele fez esse instrumento sem encomenda, ou seja, esse instrumento está à venda. Se você tem interesse nesse instrumento, né, que imagino daqui, se ele já tem essa sonzeira hoje, daqui a um ano, daqui a dois anos, daqui, né, com certeza vai alcançar ainda algo muito superior do que a gente está ouvindo hoje. Se você tem interesse nesse instrumento ou qualquer outro Venuti, ele pode fazer por acaso, se você está vendo esse vídeo já passou vários dias, vários meses, ele já deve ter vendido com certeza, mas daí não tem problema, entra em contato aqui nesse número que está na tela e você conversa com ele e ele faz um novo para você. Beleza? Abraço!